Bom dia, estou aqui no bairro Floresta. Vou apresentar para vocês aqui um pouquinho dessa casa. Uma casa grande aqui. Um excelente imóvel. Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do acabamento. Aqui a vista para a rua. Vou mostrar para vocês aqui mais um pouco dos espaços aqui. Uma sala bem ampla. Aqui nós temos o hall que dá acesso aqui, mas esse quarto dá acesso também à área externa da casa. Temos aqui um banheiro social com espelho, box de vidro. Aqui um excelente piso também. Aqui um belo jardim. Vou mostrar para vocês aqui como é enorme aqui este espaço. Toda a iluminação, a estrutura aqui da casa. Vamos acessar aqui, vou mostrar para vocês a entrada de serviço. Temos aqui nos fundos, temos esse espaço aqui, esse quintal. Aqui nós temos três salas. Um pouco mais da fachada aqui da casa. Aqui as salas, lavatório. Mostra para vocês aqui mais uma sala. Aqui nós temos o banheiro também social aqui. Aí nós vamos ter acesso novamente à área e ter acesso também à lateral aqui da casa. Aqui nós temos acesso à área de serviço. E é isso. Se vocês gostaram dessa casa aqui no bairro Floresta, venha acessar nosso site, venha também conferir nossa galeria de fotos e a gente se visita.